Fala, rapaziada. Olha aqui meu projeto. Um viveirinho para colocar a fêmea de bigodinho. Ela e os outros passarinhos, né? Antes da reprodução. Isso aqui é a portinha. Só é levantar aqui que abre. Já tem tela ali, tela aqui em cima. Aí já falta essa outra parte e o lado de lá. E aquela parte ali de baixo. Mas tô terminando aqui devagarzinho. Aqui, ó. Botou aqui. Desceu o chão. E tudo aqui, ó. Material reciclável. Resto de madeira da casa que sobrou. Só gastei dinheiro com essa tela de cima. Essa aqui de baixo e aquele restinho ali do rolo. Que eu comprei 3 metros. Essa da porta que eu já tinha. Tinha aquela do outro lado. E tem uma parte de trás. Que tá ali fora. E tem a parte dali. Aí aquele rolo ali eu vou botar aqui em cima. E aí, como tá ficando? Mas também é a bagunça. Tem esse pau velho aqui. Tudo bagunçado. Mas tá ficando top. Ele tem 1,70 m de comprimento. Se eu não me engano, é 80 de altura. E 78 de largura. E aí, ó. Pra vocês verem, não precisa comprar voador. Você com o resto de material, você pode fazer até uma voadeira em casa desse jeito aqui, ó. Você comprar uma tela e fazer. Ter a capacidade de fazer, né? Deixar a preguiça de lado. Olha aí. Aí já tem um viveiro grande, que tá meu caçador de azulão. E vou fazer esse pequenininho aqui pro bigodinho. Pequenininho assim, modo de dizer, né? Que ele tem 1,70. 80 de altura e 78 de largura. E o tico-tico aqui, ó. Não para o bico. Que é máquina, família. Olha aqui o videozinho. Agora sim, é um vídeo simples só pra mostrar a vocês mesmo o viverinho que eu tô fazendo. Valeu!